O pavilhão João Rocha voltou a ser palco de uma ocasião muito especial. Não de mais uma conquista europeia, mas desta vez para reconhecer aqueles que, há 50 anos, andam de mãos dadas com o Sporting Clube de Portugal. Foi noite de homenagear os sócios que, há meio século, sabem o verdadeiro significado do esforço, dedicação, devoção e glória. Um sentimento de muito orgulho e a garantia de que, a cada ano que passa, o amor pelo Sporting é cada vez maior. Muita, muita satisfação, muita alegria. Sou sócio há 50 anos. Foi uma coisa que eu sempre tive de ser sócio de Sporting. Sou sócio desde pequenino e meti-me sócio em 68. Meti-me sócio e tenho sido com muita alegria, com muita satisfação, com muito empenho e cada vez mais sportingista. Acima de tudo, esta foi uma forma de presentear os associados que há muito estão ao lado do clube leonino. É um retomar das nossas cerimónias, em que nós, no fundo, devolvemos um bocadinho aos sócios tudo aquilo que eles dão ao clube. Esta noite é diferente, é a primeira vez que fazemos um jantar de comemoração de 50 anos de sócios e, neste caso, no pavilhão João Rocha, nós temos três casas. Esta é uma das grandes casas do Sporting. As cotas que os sócios pagam são para as modalidades, portanto, o melhor sítio para os receber, eu acho que era muito difícil, não é? Na Casa das Modalidades, Frederico Varandas recebeu os associados leoninos, que, à medida que entravam no pavilhão João Rocha, puderam contemplar algumas conquistas das modalidades leoninas nesta temporada. Para a própria direção do Sporting, é um orgulho poder homenagear estes sócios. No fundo, são eles que fazem a história do Sporting. São eles que fazem com que dia a dia nos motivemos a dar o melhor pelo clube e por isso estar aqui com a família junta com estas pessoas que há 50 anos dedicam o seu carinho e amor ao Sporting é fantástico. Quando eles trazem consigo muita história do Sporting e são momentos destes de grande fervor leonino junto a estas pessoas que ao longo de décadas têm apoiado o Sporting, é ótimo estar aqui, fechar a semana. Ter começado a semana com o título europeu no domingo e agora fechá-la aqui em família com estes 50 anos é maravilhoso. E melhor do que ninguém, os jogadores sabem da importância destes sócios e por isso a presença nesta gala era inevitável. É fundamental marcar a nossa presença, como este tem marca a presença nas bancadas sempre para nos apoiar e nós quando podermos é um prazer poder estar perto deles e está com eles, né? Com os sócios, que são os que fazem grandes os clubes. Nós somos jogadores e estamos para isso, para dar alegrias aos adeptos, aos sócios, neste caso do nosso clube, que é o Sporting. E é isso, não é? Eles nos dão essa força de fora e para nós ajuda muito. E graças a eles também que o clube existe, graças a eles que os jogadores estamos aqui, porque é graças a eles que os clubes se mantêm, não é? E por fim, o discurso do presidente Frederico Varandas, numa sentida homenagem de reconhecimento a estes sócios. É um privilégio poder presidir esta cerimónia, uma cerimónia que nós tentámos fazê-la com o máximo de dignidade, como uma retribuição do que tem sido a vossa vida cheia de Sporting. 50 anos, uma vida cheia de compromisso, dedicação, de amor ao nosso Sporting. Quisemos fazer para homenagear, para agradecer tudo o que vocês fizeram, tudo o que têm feito, todo o esforço de acompanhar nos maus momentos, nos bons momentos, sempre o nosso clube. Em nome do Sporting Clube de Portugal, o Sporting agradece pelos vossos 50 anos. Quis o destino que esta entrega fosse num ano inesquecível na história do Sporting. Um ano duro, um ano difícil, mas um ano em que ficou provado para todos a força do Sporting Clube de Portugal. A força e a facilidade com que este clube se reergueu. E reergueu-se não apenas devido aos excelentes profissionais, não apenas devido aos órgãos sociais, mas sobretudo à força real do clube, que são vocês, que são os sócios do Sporting Clube de Portugal.
Foi um ano, 9 meses, propriamente, parece que realmente foi um ano, mas ainda não foi um ano, onde muito foi feito, há muito trabalho que eu entendo, que eu sei, que não é visível, que não é palpável, mas que está a ser feito neste clube. Muito trabalho onde nós pretendemos recuperar tempo perdido que este clube perdeu. Estamos a tentar e vamos conseguir pôr este clube mais eficiente, mais preparado, mais competente para o futuro. Porque este é o nosso verdadeiro objetivo, nosso, destes órgãos sociais. É deixar o clube muito melhor de como nós o agarramos. E não tenham dúvida nenhuma, quem vier a seguir um dia vai agarrar o clube muito melhor do que é hoje. E hoje, há coisas que eu já gosto de ver neste clube. E é assim que o clube vai ser. Neste Sporting, as estrelas são os jogadores, são os treinadores. Neste clube, neste Sporting, os órgãos sociais são sócios, como vocês, com a responsabilidade e com a missão de levar este clube, de continuar este clube para a frente e para que haja cada vez mais títulos neste clube. É assim o Sporting e é assim que vai ser. Sabemos do que foi feito, mas sabemos do que ainda há para fazer. E há muito para fazer. Muito. Sabemos qual é o caminho e isso é o mais importante. Neste Sporting e nesta noite, que é uma noite onde vocês são as estrelas, onde vocês são os artistas, onde vocês merecem os parabéns, quero-vos dizer que neste Sporting, ninguém está acima do sócio do Sporting Clube Portugal. Nenhum grupo, nenhum presidente, nenhuma administração, nenhum órgão social. Ninguém está acima do sócio do Sporting Clube Portugal. É assim e vai ser assim todos os dias enquanto estes órgãos sociais estiverem aqui. O caminho que estamos a percorrer, meus senhores, eu sei que há percalços, eu sei que gera insegurança, medo, mas nós sabemos o que estamos a fazer. E mais do que isso, nós acreditamos muito no que estamos a fazer. E não temos dúvidas que para o ano estaremos muito mais bem preparados do que estivemos este ano. Muito mais. E eu gostaria de dizer que vamos continuar a fazer o que tivemos que fazer. Como eu disse na Câmara Municipal, há recentemente, sem demagogia, sem populismo, sem basófia, sem aldrabices, vamos levar o Sporting para a frente. O Sporting não precisa de outra coisa sem ser isto. E neste dia, quando ali estava, há cerca de 2 horas atrás, juntamente com esta equipa, a dar as boas-vindas aos sócios que iam entrando, mais que um chegou-se ao pé de mim e disse-me: Presidente, não desista, não vacile. E eu vou-vos dizer o que disse a esses sócios: nós não vamos desistir, nós não vamos vacilar, nós não vamos perder. Muito obrigado. Esta noite é vossa. Muitos parabéns e obrigado por tudo o que fizeram e continuam a fazer pelo Sporting Clube Portugal. Muito obrigado. Viva o Sporting! Uma noite de gala para mais tarde recordar para estes cerca de 200 sócios que há 50 primaveras sentem a força do leão e, por isso, a entrega do emblema comemorativo e o cartão de ouro representativos destas bodas de ouro com o amor de sempre, uma paixão inexplicável e um apoio incondicional ao Sporting Clube de Portugal.